Salve, salve, rapaziada do canal Lemeiras TP, tá começando mais um vídeo, mano. É o seguinte, vamos reagir aqui ao trailer barra gameplay do Call of Duty Modern Warfare 2. Vamos ver qual que vai ser essa fita aqui, tá ligado? Mano, 7 minutos e 40. Então é uma gameplay boa também. Esse conteúdo, ele saiu no Summer Game Fest 2022, que aconteceu hoje de tarde. Mano, vamos reagir aqui, tá ligado? Vamos reagir esse trailer aqui no bagulho. Agora, vamos dar o play aqui então. Assistir Dark Water US Atlantic bababá. Eyes in the rig. All right, that's our target. Shadows 1 and 2, push to your hook points. Let's invite ourselves in. All stations, ship is visual. Copy, press for assault, stay on comms. Mano, olha os gráficos do bagulho, mano. Clear. Disarm that missile. Be ready for anything. Be ready this for could be a trap. Ah, eles chegaram em uma plataforma de petróleo, né? Ah, porra, os ganchinhos no bagulho, tio. Um rapelzinho. Rapelzinho do Warzone, cara. Morri muito esse rapel aí, velho. Vai bater muito também. Olha que muito louco, velho. Ah, já mataram um cara aqui, mano. Tá, pô. Aí, aqui começou a gameplay, hein. Ah, pô, os caras já chegou passando a linguiça. Achei que o cara ia pôr a mão na fechadura, pô. Aí é foda, hein. Uou! Pô, essa arma é zoada, mano. Aí tá de hack. Tá de hack, pô, como é que sabe o cara tava ali? Pô, o trailer, o cara tá de hack no trailer. Corre, corre não, toma. Eita, aniquilaram outro ali também. Ah, essa arma aí, a... Esqueci o nome dessa arma. É S-Vol, acho que é S-Vol. Asval. Será que é a Asval mesmo? Não, é a... Não é a Asval não, eu sei qual que é, mas não é a Asval não. Toma aí, ó. Fritari. Nossa, o cara tá invadindo pesado mesmo, hein, mano. Tática monstra. O cara no banheiro, mataram o cara no banheiro. Uou! Derrubaram, derrubaram o vagabundo. Flashbang ali. Caralho, mano, mataram o cara, velho. Isso é gameplay do PS5. Ah, matou longe, hein. Nossa, o cara não tá acertando o cara lá em cima. Um pouco de arma. O maluco tá com a mira boa, hein, velho. Olha os gráficos do bagulho, mano. Opa. Ei, caralho. Corre, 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 corre. Correu pra cima da granada, cabaço. Quase morreu. Eu jogando esse cara aí. Olha, cabaça tiro sem munição. O bagulho é muito louco, mano. Olha os gráficos disso aí, velho. Puta que ele vai matar! Nossa, mano. Ué? Ah, era um flashbang. Olha o sangue na parede, bicho. Move. Oh, muito louco essa missãozinha aí, mano. Ó, o containerzão. Que isso? Where are the controls? On that damn ship.
É, o que quer que seja que era pra estar aí, não tá mais. Mano, os caras vão ter que pôr outro pico ali. Porra, o cara desceu na mão mesmo. Geralmente desce no rapelzinho, né? Os caras parecem que tá quicando, mano. Tá quicando no quê, porra? Quicando na água, tá quicando na água. Mano, eu piro em Battlefield. Olha eu falando Battlefield. Piro em Battlefield também, mas 2042 deixou a desejar. Agora nós tá no hype do Call of Duty Modern Warfare 2. 2022. Let's have ourselves a gunfight. Mano, agora acho que vai esquentar a chapa agora, hein? Nossa, só o bagulho, mano, mexendo pra caralho. Mano, que arma é essa? Agora eu tô muito cabreiro, mas esqueci que arma é essa. Fala no comentário aí que arma é essa aí, vocês devem saber, mano, vocês são muito mais viciados que eu. Essa arma saiu, a galera jogou um pouco com ela, depois desencanou, tá ligado? Ó, só a gangue. Cara, essa 12 aí tá que nem a sniper, pô. Tá matando os caras dessa distância aí. Mano, olha os gráficos do bagulho, mano. Ou pegou o panguano, velho. Será que tem outra qualidade? Peraí, tá no full, mano. Nossa, tem 4K, peraí. Ah, assim, ó. Vai com a corda aí, cabaço. Você vai tomar granada aí. Olha os detalhes da água caindo. Porra, mas os inimigos é vesgo também, mano. Na frente do cara errou os tiros, porra. Oh, na cara aí, mano. Toma, explodiu, maluco. Cabaço, cabaço, corre. Oh! Eita porra! Caralho, a água jogou o maluco longe, que zica, velho. Pô, lagou, deu um lag ali, hein? Lagou, hein? Fazer. Aí, vai plantar C4, hein? Caralho, precisa de duas, mano. É daí, caralho. Ah, porra, já trocou de cena. Olha que chave, mano. Visão noturna. Pre-order now and get early access to the open beta. Beta já tá aberto já e o jogo tá caro pra caralho que eu vi. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e deixe seu like e se inscreve no canal. Tamo junto, é nóis. Fui.